Olá, estamos aqui na Laticínios Catupiry, na semana da Cipate. Hoje contamos com a presença do Luca Vieri, que é mágico e ilusionista, onde ele fez uma palestra para tratar dos assuntos de saúde e segurança com números de mágica. Você que nunca fez uma apresentação dessa forma, faça. Com certeza o resultado vai ser excelente.